Que ilha é esta que nos dobra o horizonte? Cada vez que o mar anuncia uma ilha, o paraíso reinventa-se. Pisar o mar que encontra a ilha é caminhar sobre a origem do mundo. Sentir o tempo das coisas primordiais. O elo infinito da água, da terra, do ar e do fogo. Com estes elementos cria o mundo. E o mundo pode ser do tamanho de uma pegada. Uma pegada que inaugura uma ilha. A primeira ilha. A ilha-mãe de todas as outras ilhas. Quem aqui chegou pela primeira vez, achou que este era o novo mundo. Mas esta pequena ilha tinha 4 milhões de anos de vida em evolução. Santa Maria é nome divino, mas liga-se perfeitamente a esta ideia de uma mãe ancestral, cuidando desta terra que sobe e desce no mar com a fúria dos vulcões e a paciência da erosão. Eis o lugar dos cabrestantes. Como se por aqui se içasse a âncora que segura esta ilha no mar. Cordas que podem subir do mar para o sonho dos homens e revelar novas sensações despertadas pela natureza de um lugar mágico que desafia o limite da imaginação. Como imaginar o que nunca foi visto? Mais de 4 milhões de anos de evolução. De certeza que teremos alguma surpresa à nossa espera. Em Santa Maria o tempo passa de forma especial, foram as palavras da anciã. Também disse, a nossa natureza será a vossa anfitriã. O que habita uma ilha, antes de haver nela portas e janelas. Descobrir uma ilha não é tirá-la da escuridão, é trazê-la para a luz da humanidade. É achar um paraíso novo, a cada inspiração. Sentidos que se enchem de novos aromas, novas cores e novos sons. Vida que se desenvolve intocada e que nos aproxima da essência da criação. A criação que se aperfeiçoa, porque leva tempo atrás de tempo, até que tudo se assome na perfeição, aos olhos de todas as criaturas que se comovem. Porque não é possível o mundo ser maior do que isto, nem ambicionarmos outro tamanho. Santa Maria é feita destes deslumbramentos primordiais. O que é isto? Filipa, emprestas meus binóculos? Aqui, no Barreiro da Faneca, encontramos a combinação perfeita entre o céu comum azul, como em todo lado, e um chão de fogo, como nenhum outro. Olhem, está ali alguém? O que será que está a fazer? Será que tem alguma coisa para nós? Vamos? Quão valiosa é uma criatura que mal se vê, que mal se ouve, que nos faz sentir a natureza de um modo especial, porque nos dá ser excepcionais. Vejam a ponta das asas. Estas asas já são maduras, não são aquelas penas de bebê. São maduras.
subindo ao pico mais alto, elevam-se os sonhos ou as asas dos pés. Nesta ilha sentimos a natureza em todos os instantes, porque mergulhamos nela e comungamos dessa linguagem universal. A água iniciando um ciclo de vida que alimenta uma ilha inteira. Aqui, onde há décadas atrás reinava um diadema de secura e aridez, solta-se um halo de frescura e de abundância. Há espécies únicas por todo o lado. Parece que chegámos ao ponto mais alto desta ilha. Será que é aqui que existem os caracóis endémicos? Se chama, o nome comum, areias. Essas são plantas introduzidas, que vêm da Austrália, vêm dos jardins e combatem o espaço das nossas plantas endémicas, como o pau-branco, o azevinho, o louro, e portanto degrada-se o habitat das nossas espécies alvo. A natureza também pode ser uma tela em branco, se soubermos respeitar a missão dos elementos. A floresta encontrou aqui uma nova missão, chovendo no futuro, abrigando sombras imensas e movimentos mínimos, de criaturas que desenham lentamente um labirinto de vida. É muito frágil o equilíbrio entre trazer e deixar. Nem sempre adivinhamos como a natureza reage a esta dinâmica, de um mundo já não ser parte de um oceano que separa. Nem sempre damos conta como a nossa pegada inocente traz sementes de outros paraísos. Nem sempre compreendemos como o mundo é composto de infinitos paraísos, cada um especial na sua conta, e que aproximá-los pode destruir a razão de serem irrepetíveis. Pode o ser humano apagar um desenho riscado sobre a Terra, corrigindo os seus excessos? Então já sabemos que a Ilha de Santa Maria é muito rica em endemismos, mas estamos a ficar sem tempo. Acho que encontrei a solução para esse problema. Mais uma pista! Parece que vamos aproveitar este trilho do BTT. Então pedirmos ajuda. Há sempre um marianço disponível quando nós precisamos de ajuda. Olá. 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 Thank you.
Bem, não há nenhuma dúvida que nesta ilha devagar se vai a longe. Caracóis, aranhas, escaravelhos, tudo tem mais tempo a evoluir aqui na Ilha de Santa Maria. E as plantas? Ainda existem manchas preservadas de floresta laurissilva, mas alguns tesouros só podemos encontrar mesmo em Santa Maria. Temos o trovisco de Santa Maria, as trevinhas das barreiras, sorte a nossa que podemos ver com os nossos próprios olhos. Que caminho nos guia quando seguimos a nossa natureza? Nenhuma ilha é do tamanho dela. O mundo é do tamanho do nosso destino. Levam-nos os nossos desejos e as nossas tentações. Os caminhos são apenas propostas para descobrirmos um modo de irmos mais à frente, ver como tudo se compõe de infinitas possibilidades. Uma ilha que se pode percorrer a pé não faz dela uma ilha pequena, porque uma ilha pode ser uma espiral sem fim. Onde começa e acaba, afinal, a orla que toca ao mar? Uma ilha que podemos atravessar correndo, nas asas do silêncio, na correnteza da vida, que sobe pelas sombras, mesmo quando cai, em direção ao mar. Uma ilha que nos deixa sem fôlego, porque soltamos as nossas amarras, porque é da nossa natureza sermos como as sombras, presas a algo maior. Eu penso que esta sensação de liberdade é um dos maiores presentes que esta natureza nos pode dar. Sim, liberdade, paz. Tudo é mais saudável e tranquilo. Falar em presentes, olhem só o que a anciã nos deixou. Uau, dá a sensação que ela nos está a convidar para abrir a mente e dar asas à nossa imaginação. E que tal passarmos tempo sozinhos para recordar estas memórias no futuro? Seguindo pelo mundo a confirmar o segredo que criou a eternidade, o tempo não é um intervalo entre o passado e o futuro. O tempo é a consciência de estarmos vivos, aqui e agora, em comunhão com cada átomo deste lugar. Que lugar é este que nos faz sentir em casa? Impressionante,
mesmo a natureza ajudou na fixação das pessoas aqui em Santa Maria. E parece que a nossa ACA espera que continuemos a explorar esse assunto. Aqui está uma nova pista. E uma cesta de biscoitos de orelha para adoçar a caminhada. Podemos tirar do fundo da ilha os degraus que nos levam para outro mundo? O ser humano é um espelho dos mistérios da natureza. Por vezes, vai ao fundo da terra buscar as pedras que lhe deram asas. Assenta-as como patamares que afastam o céu, mas aproximam-nos do néctar dos deuses. Em São Lourenço, o Olimpo é a construção concreta, levantada com suor e lágrimas. Líquidos que abençoam o vinho que depois conforta a alma. Os deuses que aqui habitam o corpo do tempo das pedras reinam numa simbiose de ser e espírito. As coisas naturais e as coisas desenhadas. A natureza também é esta transformação alquímica que nos prende aos desejos mais elementares. Como é que conseguiram construir estas vinhas? Vamos descer para ver de mais perto. Gonna be some danger, danger, danger. You're only getting braver, braver, braver. Steady on till you scare the fear away. Somos eternos quando respeitamos o mundo à nossa volta, porque ele recebe-nos no seu tempo infinito. Aqui, gerações ancestrais foram se deixando ficar. Até tudo ser uma casa grande, onde cabe o mar, o vulcão, as vinhas, as nuvens, a ponta do céu que ainda vê o sol, mesmo quando ele nos vira às costas. Pode a terra cair sobre o mar e nada ter princípio nem fim? Se o ciclo da água é uma renovação constante do milagre da vida, quando pensamos que perdemos, afinal, estamos a voltar à origem, bebendo constantemente desta energia que nos deu um empurrão. O empurrão que acerta a fórmula elementar deste mundo. Átomos que se organizam para criar complexas maravilhas. Primeiro hesitantes, depois aventurosas e finalmente sonhadoras.
estar sob o manto de chuva cadente da cascata do Aveiro ou sobre a pedra que pica é uma intensa experiência que nos suspende no tempo. O agora e o sempre, em perfeita comunhão. Lembrando-nos que também nós somos seres raros quando nos aproximamos das coisas raras deste mundo. E ao sentir essa empatia com a dádiva da natureza, tornamos-nos guardiães desse tesouro. Guardar o mundo é amá-lo. Que ilha é esta que nos envolve? O paraíso, afinal, esteve sempre dentro de nós. A ilha despertou quando aceitamos fazer parte dela. Sermos um todo com a beleza que nos absorve. Uma ilha que nos fala do que importa ser preservado, dando-nos a ciência que nos ensina a sentir. Porque quando conhecemos por dentro uma coisa, aprendemos a amá-la mais intensamente. Chegamos à última marca do nosso mapa. Então, deve haver alguma pista por aqui. Finalmente! A última pista! O tesouro de Santa Maria é o tempo que a natureza nos dá. E a recompensa não é só uma experiência que nos desperta os sentidos. É também um eco que nos torna melhores, porque soubemos escutar aquele princípio de tudo, onde nós próprios fomos a semente que nos deu vida. Irmãos de tudo que nos rodeia. Saem incríveis. Não apetecia nada ir embora de Santa Maria.